Let's go, girls. Oi, eu sou a Luma Gouveia e eu sou atriz, cantora e dançarina. Eu comecei muito nova, com 5 anos mais ou menos, no balé. Nessa escola de balé começou a ter aula de teatro e de canto. E aí eu comecei a fazer. Eu sou formada em teatro. Durante a faculdade, um amigo meu, ele fazia musical. E aí teve um dia que ele me pediu pra cantar. Aí eu cantei pra ele, ele falou, você tem que fazer musical. Você canta lindo. Aí ele me indicou pra fazer um teste e eu passei. Tem pedestal, segura, hein? Ela tá bem confiante no que ela vai fazer. Vamos lá. Desde 2014 eu faço várias princesas e eu sei todas as músicas clássicas que todo mundo conhece. Já fui Moana, já fui Jasmine, já fiz Isabela. E hoje eu também faço shows cantando e dançando. Ou eu faço turnê, viajando e apresentando várias peças. Oi, maravilhosos! Sempre que eu tô no palco, eu tô representando alguma personagem. Acho que vem um pop aí, E hoje, gente. pela primeira vez, vocês vão ver a Luma Gouveia. E eu também. Então, canta comigo! Mas a expectativa nossa também vai lá em cima, né? Pois é. Porque ela é dançarina, faz um monte de coisa. Mas Vamos ela lá. vem do teatro, né? Vem Então, do teatro, é. Yellow diamonds in the light. Now we're standing side by side. As a shadow crosses mine. What it takes to come alive. Acho que ela ainda não tá na região alta pra ela. Is the Essa região aguda, viu? feeling I just can't deny. But I gotta let it go. We found a love in a hopeless place. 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 Ooh, yeah. Shine a light through an open door. Love and life I will divide. Turn away 'cause I need you more. Feel the heartbeat in my mind. Without love. Without love. Without love. Without love. Que bom, gata! Ela tem energia pra caramba. Transformando o Canta Comigo numa verdadeira balada. Luma para aplaudir. Sensacional. Apresentação linda que você fez. Obrigada, linda demais. Cantou, dançou. Começou meio tímida, né? E a hora que a música explodiu, você explodiu junto com a música e foi sensacional. Parabéns, arrasou, Obrigada. viu? Ela, você gostou da apresentação da Luma? Eu gostei, mas será? Olha lá.
Não cantou. Por que você não cantou ela? Conta pra gente. Dá pra ver que você tem uma postura de bailarina, essa sua presença de atriz cênica, né? Você tem uma presença cênica. Mas eu acho que o primeiro momento da música eu te senti um pouco insegura. Por incrível que pareça, quando você começou mais a performance, a sua voz chegou mais. E aí foi quando eu pude ver você dessa maneira completa que você é, né? Como cantora, bailarina, atriz. Então, por isso eu não levantei, mas você é maravilhosa e tem uma grande carreira pela frente. Obrigada. A Elo não levantou, mas tem um jurado que foi um dos primeiros a levantar. Eu tô falando do Diego Moraes. Quando você está vestindo um personagem, é uma coisa. Cantar é você se despir, né? De todos os personagens que você usa enquanto atriz, enquanto bailarina. Cantar é um ato de coragem. E eu levantei justamente pelo seu discurso, porque você veio hoje ser você. Essa sua iniciativa me emocionou e eu gostei muito da sua confiança e você me atravessou. É isso. Parabéns. Obrigada. Muito obrigada. Uma história é a seguinte agora. A Luma precisa de mais do que 96 jurados para entrar direto no nosso pódio. Bora lá! 88 jurados. Olha, uma nota super alta, você mandou bem demais, mas infelizmente não é o suficiente para tirar o Luciano ali no terceiro lugar, que está resistindo. Olha, até agora ninguém mexeu no nosso top 3. Eu tô muito feliz, gente. Muito obrigada. Eu tô realizada de estar aqui, de ter feito o que eu fiz. Eu tô, assim, muito agradecida, assim, de verdade. Muito obrigada. Todo sucesso para você, tá? Continua cantando. Isso Sim. aqui é só uma entre tantas oportunidades que você ainda vai ter. Um Obrigada. beijo, meu amor. Fica com Deus. Valeu. Obrigada. Vamos aplaudir Tchau, a Luma, gente. galera.